Fala pessoal do canal, tudo bem? Mais um trabalhinho hoje aí ó, na oficina. Hoje é um Sherry, tá vendo ó? Sherry aí ó, um Seller. Veio com um problema fazendo barulho na roda direita. Já tinham trocado bieleta, tinha feito outros serviços e nada. Achei o defeito do Sherryzinho aí ó. Pivô da bandeja fazendo barulho. Fazendo barulho o pivô da bandeja aí, ó. Com a mão não dá pra mostrar, mas ele tá com uma folga bem grande aí. Beleza, gente? Então verifica sempre quando for ver barulho em roda. Verifica primeiro se não é o pivô, se não é as buchas, antes de trocar a bandeja inteira. Esse daqui é só o pivô, tá? Pegou aí na casa dos asiáticos aí. Perdão, pegou na peça hoje, tá? Vou mostrar pra vocês onde é que ele fica aí, ó. Aqui ó, roda direita. Aí embaixo aí ó. Se não dá pra ver aí ó. Olha ele aí. Beleza, gente? Mais uma curiosidade aí, tá? Mais uma curiosidade. Não é Jack, é Sherry, mas tá sabendo aí, tá bom, gente? Barulho na roda. O pessoal acha que é bieleta, acha que é... Olha o barulho. O pessoal acha que é bieleta, acha que é suspensão, vai ver só o pivô. Tá bom? Até mais.